traveling spirit. I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. Stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. No. Chegamos. Ei, chegou, povo! Bom, Lena? Tudo bem? Salvador falou que ia soltar foguete quando eu chegar. Não, vamos comprar a caixa. Vamos levar o foguete pra soltar. Que dia que chegou a Penápolis? É. Chegou ali, você chegou a foguete. Olha que ele tava. Olha só. Chegamos. Olha, gente, que belezinha a vela do meu sogro. Ele fez 80 anos, gente. Agora, olha que bonito. A velinha dele, ó. Do Corinthians. Ó, tudo de lá, ó, acertando pipa. Ah, mas isso já foi bom. Já te mudaram? Já. Ah, bom. Aí foi na tia Maria? Eu acho 50 vezes. Eu tô bem desafiada. Que escafiada aqui. Dá um tchauzinho. Joga beijinho. Não, não. Já mesmo. Lá em Penápolis já passou mal? É foto. Teve que vir. Você fala, sua mãe chegaria descalço. Agora que eu não tenho seu. Ah, amor, estamos aqui. Acabou a força na casa da minha sogra. Está tudo escuro assim. Faz horas já, gente, que eu vou até agora não chegou. Vamos ver se chega até a noite. Depois a gente vai assar uma carninha e vou mostrar aí pra vocês. Pô, tudo jogando bola aqui, ó. Tudo jogando bola. Crianças jogando bola. Olha o tempo, como é que tá. Tem um solzinho bem preguiçoso ali. Mas deu uma chuva hoje aqui. O tempo tá nublado, ó. Tem um solzinho bem preguiçoso atrás, ó. Bem nublado. Minha sogra lá. E as crianças jogando. Vai ficar tudo preto. Isso. Eu quero tirar a porta de mim sem comida nenhuma. Dá like. Todo mundo comendo. Olha o churrasquinho, gente. A gente tá assando, coisa boa. Só nas carnes aqui, ó. E a força ainda não chegou. Voltando com vocês, gente, aqui. Né? Hoje é outro dia, ontem não gravei mais, gente. Acabou a força, né? Que eu mostrei pra vocês. A gente dormiu, o churrasco veio pra dentro. A gente deitou e ficou tudo conversando na sala. Eu nem gravei pra vocês. Então, só tô voltando aqui pra finalizar esse vídeo, tá bom, gente? Ó, já tomei um banho, tô secando o cabelo. Que agora a gente já vou iniciar outro vídeo, né? Lá do aniversário. Não vou deixar que tudo junto, vai ficar muito grande. Então, a partir de agora, né? Vou começar outro vídeo. Que a gente indo pro aniversário do meu sobrinho, do Breno. Pra gente tomar banho, ver me arrumar. Então foi isso daí, gente, ó. Grande beijo, fiquem todos com Deus, tá? Se gostou, já curte bastante. Se inscreve aqui embaixo se não for inscrito, tá bom? E compartilha o vídeo aí, né? Com os amigos, pro canal estar crescendo. Então é isso daí. Bye! E até o nosso próximo encontro.